Vou chamar agora Leonardo Gonçalves, que volta a falar comigo no Balanço Geral. Um homem foi preso suspeito de matar o próprio irmão. Olha essa tragédia que eu vou trazer aqui agora para você. Um homem foi preso suspeito de matar o próprio irmão. É isso, o Leonardo vai trazer pra gente. Conta aí, Léo. Justamente, Oluares, e aconteceu na cidade de Edeia, que fica na região sul do estado. De acordo com a ocorrência policial, esse homem, conhecido na cidade de Edeia como Aquiles, ele estava brigando com a companheira dele, uma discussão. E a mãe do Aquiles, o homem morto, acabou percebendo essa discussão entre marido e mulher. A mãe, preocupada aí com a integridade tanto do filho quanto da nora, tentou apartar a briga, mas não deu certo, e ela resolveu ligar para o outro filho. O outro filho dela é policial militar. E ele foi até a residência do irmão tentar apaziguar aí, separar essa confusão. Em determinado momento dessa briga, dessa confusão, o Aquiles, o homem que acabou morrendo, ele teria partido para cima do irmão, tentando agredir o próprio irmão. Foi aí que o homem tirou, então o PM tirou, sacou a arma e disparou um tiro na perna. Só que esse tiro, Loares, ele atingiu a artéria do Aquiles. Ele perdeu tanto sangue que acabou morrendo no local, mesmo com o socorro. Foi chamado socorro, mas quando a ambulância chegou lá do SAMU, constatou o óbito. O policial militar foi preso. Ele deve responder, então, por homicídio. Agora, imagina só a tristeza. A mãe pedindo apoio para separar a briga do filho com a nora, aquela confusão toda, pede apoio ao filho. E aí os irmãos começam a brigar e um dispara na perna do outro e acaba causando essa morte. A polícia militar informou que está acompanhando esse caso que aconteceu lá em Edeia, e a polícia civil deve investigar, continua investigando, inclusive em sigilo, viu, Lores? Olha pra você ver o que acontece, né? O policial militar, na dele, tranquilo lá, é chamado pra apartar uma briga do irmão com a mulher e acaba, infelizmente, estragando a vida dele. Que, com certeza, né? Um caso desse aí seria uma legítima defesa, certamente ele deve ser inocentado, mas até chegar ao final desse processo, ele deve se afastar de trabalho, vai ter que contratar advogado, vai passar anos e anos aí respondendo a esse processo. Ou seja, esse camarada, olha o que essa briga causou aí na vida da família. Agora tá essa mãe, que perdeu um filho, né, com o filho morto e o outro preso. Olha essa história, né, para você ver a que ponto chega a violência que começa muitas vezes entre briga de casal aí, né? Muitas vezes. Obrigado, viu, Léo? Obrigado pela informação.